Tem alguém aí? Qualquer ser humano nesse planeta já experienciou algum medo envolvendo o escuro, seja na vida adulta ou na infância, e seja dentro de casa ou fora dela. É tão normal sentir medo de um corredor escuro na sua casa quanto de uma floresta no meio da noite. Isso porque a falta de luz priva a nossa visão, nos deixa desorientados e traz um senso de perigo para além dos nossos sentidos. Na verdade, o medo do escuro vem junto com o medo do desconhecido. Por causa dele, imaginamos todos os tipos de monstro no canto do quarto. De luz acesa ou um montinho de roupa empilhada, é apenas roupa empilhada. Mas quando tá escuro, ela vira um demônio e cuidado. É melhor você não dormir com isso no quarto. Nictofobia é o nome que se dá ao medo excessivo do escuro. Algo bem comum entre as crianças e presente na vida de várias pessoas em níveis menores. É muito comum crianças terem medo de dormir sozinhas e isso faz sentido. A imaginação fértil e o tamanho pequeno delas engrandecem qualquer bicho-papão. O bicho-papão, por sinal, é quase como um sinônimo do medo do escuro. Ele é um tipo de monstro que assume a forma do seu pior medo e costuma ficar no canto do quarto, embaixo da cama e sempre aparecendo durante a noite. Aliás, você nunca vai ouvir história de fantasma ou lenda urbana se passando de dia. Lobisomem só sai na lua cheia. Noivas fantasmas pedem carona de noite, e lendas do folclore como Cabra Cabriola batem na porta de casa exatamente nesse período. Inclusive, não abra a porta se parecer a sua mãe do outro lado. Esse bicho consegue imitar a voz dela. Durante a noite, também, passamos inevitavelmente pelas 3 da manhã. Essa é a hora do demônio, assim chamada por seu oposto de 3 horas da tarde, o horário que Jesus Cristo teria morrido na cruz. E sim, dizem por aí que se você acordar com isso no relógio, lascou. Faz uma reza e joga sal grosso em tudo que é canto. Quando criança, mano, acordar nesse horário é uma das piores coisas que pode acontecer. Quando a gente cresce, a tendência é o medo diminuir. Mas não embora. A parada é que o medo do escuro é necessário e até uma forma de proteção contra perigos da vida real. A gente nem precisa ir além para lembrar dos nossos antepassados. Do quão importante era acender uma fogueira e se proteger dos animais que caçavam à noite. O caso mais antigo é o tigre dente de sabre. Um bicho de 300 quilos que podia furar o seu crânio em uma só mordida, e possivelmente bem ativo esse horário. Bom, por sorte ele foi extinto, mas hoje em dia, a merda continua. Animais como lobos, hienas, leões e até os tigres atuais são excelentes caçadores noturnos. O tigre, por sinal, enxerga muito bem no escuro. Se na floresta a gente veria isso, um tigre enxergaria isso. 6 vezes mais que um humano. Pois é. A mesma coisa acontece na água, com crocodilos e tubarões sendo mais ativos no período noturno. E eu nem vou falar dos animais rastejantes. Não é à toa que barata, aranha e cobra aparecem quando escurece. Nessas horas, inclusive, que a gente encontra uma em cima da cama. Yo, can somebody tell me why the actual fuck there's a rattlesnake on my bed? Bom, graças a Deus, o ser humano costuma viver na cidade, bem longe da selva, e o que nos afasta desses animais. Mas isso não resolve os nossos problemas. O ser humano não deixa de ser um animal, né, cara? Grande parte dos crimes, como invasão, homicídio e vários tipos de violência, ocorrem muito mais durante a noite do que de dia. Obviamente, o movimento noturno é menor. As ruas ficam vazias e, claro, a ausência de luz ajuda na camuflagem. Por isso que faz sentido trancar a porta de casa, ter mais medo da noite e, consequentemente, do escuro. Pelo contrário de muita gente falar que esse é um medo irracional, eu sou do time do calma lá, mano. Se você tem isso, você não é maluco. O medo do escuro não seria algo tão absurdo considerando a quantidade de filmes de terror se passando no escuro. E eu não tô falando de todos os filmes do gênero que praticamente se passam de noite, mas aqueles que utilizam a escuridão justamente como parte da história.
O exemplo mais forte que me vem à cabeça é Lights Out, de 2016. Martin? Nesse filme, dois irmãos precisam sobreviver dos ataques de uma misteriosa entidade, conhecida por assombrar as pessoas e atacá-las quando as luzes se apagam. Esse filme é ok, algumas cenas são boas, mas não é um dos meus favoritos. A melhor versão fica a cargo do curta-metragem, feito pelo mesmo criador. Nesse filme, uma moça está tranquila em casa quando aparece o fantasma da luz apagada. Ela toma um jumpscare na boca, taca a fita no interruptor para ninguém apagar a luz e vai pra cama. Aí a luz volta a piscar, a mulher fica tensa e a coisa parece voltar ao normal. Só que não. O uso do escuro é ainda mais intenso em Skeena Marink. E bota intenso nisso. A pegada aqui é bem experimental e o terror é eficaz por se passar no ponto de vista de uma criança. Pois é. Na história, um menino de 4 anos e sua irmã de 6 acordam de um longo cochilo só para descobrir que os seus pais sumiram. Eles caminham por ambientes escuros e granulados à procura deles, mas não tem ninguém. Pouco a pouco, as janelas, portas e vários objetos desaparecem. As crianças não entendem nada, tão perdidas, e o único conforto delas é um programa infantil na TV da sala. O único lugar com luz no meio de uma casa escura e com uma entidade maligna espreita. Mano, esse filme tem momentos que não passa nada. O escuro é uma ferramenta muito bem usada para aumentar o terror. Ele nos faz pensar que tipo de monstro existe na casa. A todo momento prega peças na gente, enquanto em outros, causa medo de verdade. O mesmo uso de takes escuros é o que faz algumas pessoas não gostarem do filme. Dizem por aí que não acontece nada, que é muito escuro, muito chato e coisa desse tipo. Mas se você assistir de mente aberta e se colocar genuinamente no lugar daquelas crianças, você vai voltar no tempo e ter uma experiência inesquecível. No pior sentido da palavra. Ainda existem diversos filmes e até jogos que utilizam o escuro como parte da mecânica. Em Visit, por exemplo, você tá numa casa cheia de coisa ruim e cheia de lugares escuros. Se você ficar no escuro por muito tempo, a sua sanidade vai cair. E quanto mais a sanidade cair, mais coisa ruim aparece. Em Darkwood, você nem precisa de sanidade. Basta sair do seu abrigo à noite para descobrir que sair à noite não é bem uma boa ideia. E aí já não é a sanidade do personagem que cai, mas a do próprio jogador. É sério, mano. A escuridão, na verdade, pode ter efeitos bizarros na nossa mente e no nosso corpo. Principalmente se você fizer um desafio específico. Se trancar num quarto completamente escuro, sem nenhuma luz, e ver até onde você aguenta. No início, suas pupilas se dilatam para tentar enxergar no escuro. Minutos depois, o organismo começa a produzir melatonina, o hormônio do sono. Você resiste à vontade de dormir até que, em uma hora, começa a ter alucinações. O cérebro passa a ver coisas, ouvir sons inexistentes e até enxergar fantasmas imaginários. Ou será que são reais? Um dia em completa escuridão, a sua ansiedade aumenta consideravelmente e a necessidade de ver a luz é quase mais importante que comer ou beber água. Uma semana e você começa a perder o próprio senso de identidade. Meses depois, você fica com sequelas psicológicas e físicas pro resto da vida. Se continuar por tempo indeterminado, você morre 30 anos mais cedo devido à falta de vitamina D e o estado completamente esfacelado do organismo. Bom, pessoas inteligentes não vão se submeter a um teste como esse. E que bom que não tem ninguém na internet fazendo vídeo sobre... Ah. Mano, a internet tem vídeo de exploração urbana. Pessoas invadindo lugares abandonados e o que pode ser bem perigoso. Por estarem inutilizadas, essas casas podem desabar a qualquer momento. Sem contar o risco de encontrar pessoas ruins, usuários de drogas ou seja lá o capeta esperando no escuro. Mas o pior, na minha opinião, são os vídeos de exploração em caverna. Não adianta, podem me dar 1 milhão de reais e eu nunca vou entrar numa caverna desse tamanho. E se isso já é horrível com luz de lanterna,
Imagina se a lanterna acabar. No espaço, você morre se não tiver um traje. No mar, se não tiver um tanque de oxigênio. Numa caverna subterrânea, você morre se não tiver luz. Se ela apagar enquanto você tá lá no fundo... Fudeu, cara. Se já é difícil encontrar a saída de um labirinto normal, eu definitivamente não vou procurar a saída de um labirinto vertical. Ainda mais no escuro. Pessoalmente, eu prefiro a superfície, onde tem luz, espaços abertos e muita vitamina D. A boa notícia é que todo dia o sol nasce e os perigos da noite cessam por um momento. A má notícia é que a noite sempre chega de novo. E quando isso acontece, eu te aconselho a entrar em casa, trancar a porta, então estamos seguros. Só lembra de nunca apagar a luz. Porque se você fizer isso... E aí, povinho, eu sou o Ip, deixa o like no vídeo do Fiore, tamo junto.